E aí, pessoal, estamos de volta mais uma vez. Vamos começar aqui a aventura na última missão de Doom. E eu estou um pouquinho paranoico porque se eu pular aqui eu não vou conseguir voltar. E a fase secreta parece que já está aqui, como eu falei logo antes no último vídeo. Então, eu vou dar aquela voltadinha esperta e procurar a alavanca. Essa porta aqui tá fechada, tinha esquecido. Ah, ela tá aqui já. Como que eu não tinha visto ela antes? Mas tudo bem. Estamos nós. Missão e vida. Então, tudo bem, beleza. Agora a gente vai continuar. Ok, ainda tem no mínimo mais duas arenas. Vambora. Ai, tomei dano. Inimigos mortos. Aí, desafio completo. Ah, esse Revenant me fudeu agora. Esse combate não acaba, não?
Deu, né? Já tem mais. E agora deu? Porra! Nossa, o bicho despedaça, mano. Foi tirado. Mas que combate longo, hein? Que situação foda. E notem também que a gente tá tendo trilhas sonoras de outros mapas do inferno de volta aqui. Essa foi da primeira fase do inferno, que é a Danger Sanctum. E a última foi da última fase do inferno que a gente jogou. Temos aqui o próximo objetivo e já tem um bonequinho aqui do lado. Aqui em cima talvez tenha mais recompensas pelo meu combate. Aqui, ó. Vida, armadura, munição pra cacete. Aí, bom, isso aí. Antes de pegar o objetivo, vamos olhar isso aqui. O bonequinho aqui, ó. Próximo sentinela me apontando o caminho. Olha lá. Agora, se vocês me dão licença, eu preciso de outra pausa para o xixi. Um momento, por favor. E pronto, estou de volta. Vamos continuar. Parece que essa aqui é a porta do próximo segredo. Tô ouvindo o efeito daquele tiro de BFG ali. Aqui. Vamos ver se realmente abriu lá. Abriu. Supercarga. Tô na metade do progresso pra terminar o upgrade dessa runa aqui. Mas eu provavelmente não vou conseguir, porque essa é a última missão. Duvido que hajam muito mais oportunidades pra fazer isso. Agora, a única coisa que preciso me preocupar é com esse último desafio. Vamos torcer para que ele aconteça aqui. Checkpoint. Mais nada. Eu nem vi mais o bicho.
Vai escalar. Não era pra você ter me acertado, filho da mãe. Tá tentando recuperar um armor. Eu tô camperando nessa área do mapa, da arena, porque eu tenho um plano. Talvez não seja um plano muito inteligente, mas eu tenho um plano. Não contou? Não contou. Eu tenho certeza que eu matei os dois barões com um tiro da BFG, mas pelo jeito eles devem ter tomado dano de alguma outra coisa. Então, infelizmente, está aí mais um desafio que eu não vou conseguir cumprir. É uma pena, né? Mas... enfim. Faz parte. Nossa, quanta coisa. Vamos ver então o que vai acontecer a partir de aqui. A partir de agora, quer dizer. O que foi essa risada? Senhores. Bom, acho que é aqui. Vamos partir então para a batalha final. Vocês estão comigo? Tudo pronto, tudo cheio, tudo completo, vambora. So much. Ai, não! Ai! Thank you.
Você é minha, filha da puta! Tchau, tchau pra você. Você é morrido, hein, filho da puta, hein? Mas, legal, consegui matar Spider Mastermind de primeira sem morrer nenhuma vez. Quase morri, mas eu consegui. Isso aí, galera. Mas então, o que vocês acharam do jogo? Eu achei ele muito legal, só que, como eu falei em alguns vídeos anteriores, a dificuldade do combate é o quanto tempo você aguenta ter inimigo vindo atrás de você sem parar. Eles não jogam todos os inimigos em cima de você de uma vez, que nem no Doom 1 e Doom 2. Eu achei legal tanto de coisa que tem no jogo, tanto de upgrades, tanto de mods, tudo que tem pra você fazer também. A trilha sonora do jogo é absolutamente foda, nessas últimas missões ela ficou ainda mais evidente. E eu acho que a atenção que eles deram pro número de animações, o número de ataques diferentes que cada monstro tem, eu achei muito foda. Inclusive as animações quando você morre e o inimigo te detona, que nem no vídeo da 12ª missão, que o Revenant me matou e arrancou meus braços e tudo mais, que nem no trailer do jogo. Achei isso muito bacana. E no mais é isso. Eu adorei esse jogo e por mais que eu também ache que ele não é superior a Doom com mods, particularmente Brutal Doom, eu ainda acho que esse jogo é do caralho. Mas então, muito obrigado por acompanhar a minha aventura aqui no Doom. Eu gostaria de falar que esse é o fim, mas esse ainda não é o fim, porque ainda tem mais vídeos do Doom que eu quero fazer. Só que eu não vou fazer eles num ritmo tão frenético que nem eu tava fazendo agora. Um por dia quase, em algumas situações mais de um por dia. E também tem o que eu quero mostrar ainda de vídeo de Doom, são os mapas clássicos que eu destravei ao longo da campanha aqui. E eventualmente eu também quero fazer um vídeo sobre o multiplayer.
que muita gente critica o multiplayer do jogo, e de fato, o foco do jogo é o single player, o multiplayer não é tão bem feito quanto. Mas ainda assim, eu quero fazer um vídeo do multiplayer mostrando o que eu gosto do jogo no multiplayer, que não é tão ruim assim quanto as pessoas dizem. Eu concordo que o foco do jogo é o single player, mas o multiplayer não ficou tão ruim assim. E outra coisa que gerou muitas críticas é que todos os DLCs do jogo foram pro multiplayer. Se eles tivessem feito um DLC single player, teria sido muito bacana também. E pra completar, por exemplo, aqueles Slayer Testaments lá contavam da história do Titã, que o Doomslayer matou. Seria muito legal ter um DLC com ele, o Doomslayer, matando o Titã. E vocês notaram ali o bonequinho do Doomguy lutando contra o Pink? Muito fofinho. E eu também tô pensando em fazer alguns vídeos de curiosidade. Curiosidade não, né? De testes, de coisa bizarra que eu quero testar no Doom. Que eu ainda vou descobrir como é que eu vou fazer. Então, fiquem ligados, se vocês quiserem, é claro. Então, mais uma vez, muito obrigado por acompanhar essa série. E até mais.